Travinha Esportes, diretamente do MAP, de onde transmitiremos daqui a instantes a primeira partida. Amigos do Morro, ABBOC, Superliga Ouro de Futsal, da Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Sul. A arbitragem está ali já neste instante. Árbitro Matheus Mazzucchi, de Porto Alegre, é o primeiro árbitro. Árbitro número 2, Lauro Leão, Porto Alegre também. Anotador Márcio Rosa, de Canoas. Quarto árbitro, Carlos Eduardo Rodrigues, de Porto Alegre. À minha direita, a equipe do Amigos do Morro. À minha esquerda, a equipe da ABBOC. E o comentário inicial sobre esse jogo importante, primeiro jogo da Série Ouro. Aqui vem chegando com Thiago Lousada. Boa noite. Isso aí, boa noite. Boa noite, agora sim, boa noite a todos aí. Boa noite, Rádio Jornada. Grande partida, ABBOC e Amigos do Morro. Temos aí o líder da competição, ABBOC, com 12 pontos, contra Amigos do Morro, que está na parte de baixo da tabela com 4 pontos, mas todo mundo sabe que é uma equipe extremamente qualificada. Está estreando hoje o novo treinador, Marcelo Gigoschi, à frente da equipe, e vai em busca de recuperação aí, em busca ainda da classificação para a segunda fase. Grande partida aí, atletas de muita qualidade dentro de quadra. A ABBOC, todo mundo que acompanha o Futebol 7 aí sabe que entra no campeonato sempre para disputar o título. E o Amigos do Morro também, a mesma coisa, em busca da recuperação aí. Ali os capitães da equipe do Amigos do Morro, Pato, o Rodrigo, que é o Pato, camisa 84, e também o Marcos Daniel, no sorteio que houve neste instante da arbitragem de Matheus Mazzucchi. Daqui a instantes teremos o início da primeira partida. Hoje teremos 3 partidas. Esta é a primeira desta noite pela Superliga Ouro. Neste momento, os jogadores ainda se preparam para este importante compromisso da Série Ouro do Futsal aqui no MAPS Esportes. Temos uma grande dupla de arbitragem, que é o Lauro e o Mateuzinho. É, o Lauro Leão, né? Lauro Leão e Matheus. Matheus voltou de Belo Horizonte agora, onde ele apitou as finais da Copa Sudeste e do Campeonato Brasileiro Feminino. É o então, Matheus Mazzucchi, né? Matheus Mazzucchi. Grande arbitragem. Neste instante, os preparativos. Aí está o grito de guerra dos Amigos do Morro da Glória. Mandar um abraço aí, Carlos Jornal, pro Cão, que está nos assistindo aí, que é o camisa 10 oficial do Amigos do Morro, está em São Paulo lá, e acompanhando a gente. Esse grande partido aí. Grande abraço, Cão. Vai começar à minha esquerda, a equipe do ABBOC. Vai tocar na bola ali o Christian. Perto dele também chegou o jogador do Amigos do Morro, mas só para brincar com a bola ali, o Rafael. Estamos aguardando este início de jogo aqui pela Superliga Ouro. Saída para a equipe da ABBOC. Vai rolar a bola agora. Camisa 8, Roger. É, o Roger. Bola com o Roger para a meta do canto pela linha de fundo. Primeiro chute, fraquinho à direita da meta do goleiro da equipe, que é o Fernando, da equipe do Amigos do Morro. Domina em recuo, sai jogando à frente agora, tocando a bola à equipe do Amigos do Morro. Dominando por ali a equipe do Amigos do Morro. Bola retomada, bola tocada para a rede! Christian, gol da ABBOC, Christian, 35 segundos este gol aí, o Thiago Lousada. Grande gol, Christian, mais conhecido por todo mundo como Kojak, o homem fede a gol, já abriu o placar aí, ABBOC 1-0. Saiu na frente assim, tranquilamente, dominando a bola, né? Este jogo começou tranquilo, o jogador, bola com o Pato. Pato tocando bola para o seu companheiro, que domina na esquerda, agora para Maurício. O Mal domina e tocou a bola em seu marcador. Primeiro minuto, bola rolando aqui na primeira partida, Superliga Ouro. Bola com o Andi. É a equipe do Amigos do Morro com o Andi. Girou, busca desvencilhar seu marcador, atira, bateu na sua marcadora, voltou ainda, dominando o jogador da equipe do Amigos do Morro. Prepara o chute, estourando na zaga ali o Rafael, a bola saiu fora. O jogo começou tranquilo hoje, né? São duas equipes qualificadas e vão tocar muita bola. Vai ter muita técnica, pelo que eu estou vendo, né? As duas equipes muito fortes. Amigos do Morro com certeza vai brigar pelo empate aí.
Bola levantada para fora, estourada. E temos então o arremesso de canto para a equipe do Amigos do Morro. Levantamento de Rafael, tirou bem colocada a defesa e lá vai o Abeboque. Dominando ele que fez o gol, atenção, sai da meta o goleiro, agarra o goleiro Fernando nos pés do Christian. Foi um ataque forte agora do jogador que entrou com destaque, o Christian, hein, da equipe do Abeboque. É o jogo lá e cá, o Christian e o Kojak vai incomodar a noite toda. No Amigos Morro a gente tem um dos melhores goleiros do futebol 7 também, que é o Fernando. Fernando da equipe do Amigos do Morro, que tem agora o domínio com o Maurício. Maurício pisou, tocou a bola à frente, tira bem colocada a defesa com o Luandrio. A bola tocada na intermediária, sai jogando por ali a equipe do Abeboque, tocando a bola. Marcos Henrique. Agora sim para o jogador goleador ali, o Kojak, né? Isso. A bola está na defesa agora, tocada à frente para a equipe do Abeboque, bola recuada. Bola lançada à frente, tira bem colocado o Maurício para a equipe do Amigos do Morro. Perdeu o controle da bola, a equipe do Amigos do Morro. Retomada a bola ainda pelo Luandrio. Lançamento mal feito, corta Maurício. Maurício tentou buscar a frente muito forte, já havia saído embora todo o esforço do jogador que estava lá colocado da equipe do Amigos do Morro nessa jogada ali pela direita de ataque, né? O Thiago Lozada, num esforço enorme do Jurandir, né? Isso, vai em busca aí do empate, Amigos. A Beboque já com domínio da bola aí, tem grandes jogadores, pé fino, 7, o Guinho, camisa 13, zagueiro ali, o Sapo, camisa 5, é uma verdadeira seleção gaúcha, Beboque. Realmente, com o que estou vendo agora, tira bem colocada a defesa da equipe do Amigos do Morro. Na disputa, volta para a equipe do Amigos do Morro. Tira bem colocado para ali, Luandrio. Outra vez com o Kojak, lá vai ele. Bola devolvida na esquerda ali para o jogador que sai jogando por lá, o Roger Ney, né? Isso, Roger, grande jogador também. Vai o Amigos de novo. Novamente dominada pela equipe do Amigos do Morro, perdeu. Retomou Luandrio, recuando para o goleiro que sai jogando. Sai jogando a defesa da equipe do Abeboque com o Matheus de Moraes, do goleiro que lançou à frente já. Já está no ataque a bola. Bola recuada para Roger Ney. Roger Ney está ali em frente ao marcador, lançou à frente. A Roger Ney, ó, bate na defesa e sai jogando. Olha o contra-ataque do Amigos do Morro. Não houve falta não. Apenas se passou na jogada, o jogador atira para matar pela linha de fundo. Agora o chute foi de fora da área ali. Do jogador da equipe do Abeboque, perigoso, do Wagner Gonçalves, foi ele? É o Sapo, Thiago. Wagner Gonçalves, famoso Sapo aí no futebol 7, grande jogador também, um volante que chega na frente, faz gol. Mandar um abraço aí para o grande Fuinha, treinador, que está aí nos acompanhando também. É a Superliga Ouro, Travim Esportes, levando para você as emoções, aqui no Map Esportes. Bola com o Roger Ney, tentou o balancinho, tirou, voltou, Roger Ney. Olha o toque devolvido pelo meio, corta bem colocada a bola que vai sobrando ali no toque do jogador Douglas para o goleiro que sai jogando, o Fernando. Sai na intermediária jogando a equipe do Amigos do Morro. Olha lá, a briga é muito constante, estão em cima os jogadores do Abeboque, né? Não querem dar espaço para a equipe do Amigos do Morro, hein, Thiago Lousada? Estão em busca do segundo gol aí para tentar dar uma aliviada no jogo, porque sabe que o Amigos do Morro está em busca do empate e não vai desistir do jogo. Grande partida. Já vai novamente a equipe da Abeboque. Luandrio lançou, mas tira bem colocado. E lançamento cumprido para outro goleiro que defende tranquilamente. Sai ali tranquilamente Matheus de Moraes, o goleiro da equipe da Abeboque. Toca a bola na intermediária e lança para o ataque a equipe da Abeboque. Roger Ney driblou bem a seu marcador. Grande jogada de Roger Ney. A bola sobrando ainda, dominada ainda pela equipe da Abeboque. A jogada que estourava ali, ficou rebote, pode ser agora, tira a defesa, voltou a tirar Roger Ney, linha de fundo alto. Providencial o corte do Maurício ali, hein? A bola ia sobrar, livre para o jogador da Abeboque marcar o segundo. E o Wagner tocou por cima essa bola por último. Sai jogando na marca de 5 minutos, 6 agora chegando, você observa aí, Travinha Esportes levando Superliga Ouro. Aqui no Map Esportes, primeira partida por enquanto... Abeboque 1, Amigos do Morro 0. Roger Ney, olha o toque da equipe da Abeboque, lançamento feito, toca para fora, tempo ali o Pato antes que chegasse na jogada a equipe da Abeboque ali perigosamente com o Marcos Henrique. Toca na bola a equipe da Abeboque, toque de bola da Abeboque com Roger Ney, lançamento feito na frente para o Marcos Daniel, a bola saiu fora.
estes 6 minutos de bola rolando aqui. Passaram até rápido, hein, o Thiago Lozada, pelo que estou vendo, hein? Quando o jogo é de qualidade, o tempo passa. Que saiu só um gol só até agora, né? Mas aí o Amigos chegando. Andy correu, mas a bola mais que ele. Já deu uma mexida aí o Amigos, entrou o Tite, camisa 11, grande jogador também. Mas vamos aos 7 minutos aí, a gente tem um domínio maior da partida da Beboque, né? Que busca o segundo gol e o Amigos vai só se defendendo. Maurício lançou, olha lá, muito forte, não pegou Andy. E por isso a bola se perdeu por lá e o placar é 1-0. Para a Beboque, este placar realmente é merecido, apesar do jogo ser equilibrado, hein, Thiago Lozada? É merecido, ó, vamos ver se o Amigos rouba essa bola aí. Sai jogando perigosamente com a Gernei, perdeu para Maurício. Maurício tocou atrás, a bola voltou, Roger Ney tira a bola daí, Roger Ney. Fica o rebote ainda para Pato. Pato tocou, a bola bateu por último no seu marcador, que estava ali colocado da equipe da Beboque, né? O jogador que estava bem colocado no meio do caminho ali, o Marcos Henrique. Sai jogando agora Amigos do Morro, o lançamento é feito na esquerda, saiu fora novamente. São 7 minutos jogados, etapa inicial, teremos 25 minutos o jogo. A bola está dominada agora por ele que fez o gol, bola dominada ali pelo Roger, a bola batida na jogada do Marcos Henrique na defesa da equipe do Amigos do Morro. Marcos Henrique entregando para o seu companheiro que perdeu a jogada para fora do campo, tocada pelo Pato que chegava ali. É a transmissão da Travinha Esportes, levando para você as emoções do Futebol 7, da Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Sul. Sai jogando a equipe da Beboque, bola com Roger Ney. Roger Ney lançou à frente de calcanhar, quis enfeitar, boa jogada ali do Marcos Henrique. Roger Ney vai tentar o remate, tocou atrás, tocou para o canto agora, Luandro, o goleiro se atirou e agarrou firme, já lançou à frente, bem colocado realmente o Fernando, hein, o Thiago Lozada. É um grande goleiro, Luandro Ramos aí, conhecido como Pé Fino também, chegou com uma boa conclusão, quase fez o gol, mas a dificuldade do Amigos do Morro de entrar na defesa da Beboque tá grande, porque a Beboque toca muito bem a bola e acaba dominando a partida, né? Fecha bem os espaços a equipe dos Amigos do Morro, bola com o Roger Ney, deu um biquinho, voltou com o Tite. Tite limpou, lá vai Tite, foi derrubado, uma grande jogada do Tite ali, foi derrubado pelo jogador Marcos Daniel. A falta é boa para o Amigos do Morro, hein, o Thiago Lozada. É uma grande falta na entrada da área aí, o Amigos do Morro tem bons batedores, tem aí o Maurício que pegou a bola e parece que é ele que vai bater, e geralmente ele faz muitos gols de falta aí, boa chance para o Amigos do Morro. Tem Jurandir também próximo, 3 jogadores você observa, agora 4 da equipe da Beboque. Maurício com o pé direito, você o vê agora aqui, olhou para a bola, apitou o árbitro, atira Maurício na barreira, voltou o rebote, bola estourada, vai saindo a bola para fora, no toque por último dado ali pelo Rafael, a bola saiu, arremesso para Amigos do Morro, bola tocada para fora, a bola saiu, arremesso de canto para a equipe do Amigos do Morro. Levantamento feito, Maurício ia cabecear, tira para cima ali, bem a tempo ainda o Marcos Daniel. A bola novamente vai ser reposta lá pela direita. Segue na pressão, Amigos aí, em busca do empate. Buscando o gol de empate, lançamento feito, ninguém encontrou nada ali, vai sobrando na esquerda a bola. Mal feito o passe, roubado pela equipe. Olha o Abeboque subindo. Lançamento feito, tira o goleiro Fernando na hora certa ali, que poderia ser o gol da Beboque, hein, o Thiago Lozada. Providencial, e já tá lá a Beboque em cima novamente, quase gol da Beboque, hein. Quase que o Christian pegava a bola ali. E que jogada dele, hein, deu uma caneta aqui no meio da quadra e vai de novo a Beboque. Olha o Luandro, limpou pela esquerda, Luandro atira pra fora, na rede lá de fora, Luandro, outro destaque da equipe da Beboque. É, o Pefino é um dos grandes jogadores que a gente tem no Futebol 7. Acabou fazendo a falta aí para matar a jogada. O Andy, né? Isso, o Andy ia roubando e ia à frente, mas o Pefino fez a falta aí, que é um dos grandes jogadores do Futebol 7. São 11 minutos quase agora da etapa inicial. Aqui no MAP Esportes, Travinha Esportes, a falta vai ser batida ali pelo jogador Jurandir. Jurandir da equipe do Amigos do Morro, de longe. Atenção, apitou o árbitro. Matheus atira Jurandir, bateu na barreira e sai pela linha de fundo. A bola bateu no seu marcador, que estava ali o Marcos Daniel. Já batido a arremesso de canto, tira de cabeça, bem colocada a defesa da equipe da Beboque com Wagner.
A bola vai sobrando ainda para a Beboque. Lançamento feito para Roger Ney. Tira a defesa. Voltou ainda a bola para Christian. Um balãozinho em cima de seu marcador. Grande jogada ali, feita pelo Luandrio. Está na intermediária a bola. Dominando ali a equipe com o Marcos Henrique. Luandrio lançou, Marcos Henrique chegou, mas a bola passou e o goleiro defendeu, Fernando. Travinha Esportes leva até você a Superliga Ouro. Futebol 7 aqui no Map Esportes, nesta noite de sábado, dia 5 de maio. Grande transmissão aí da Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Sul, junto com a Travinha. Aproveitar para passar o placar na quadra 4 ali. Kenia vai vencendo o Pumas por 1-0. Aí o placar marcado por Thiago Lozada. Luandro perdeu, a bola rolada na esquerda, a bola tocada, tirada pela equipe da Beboque a tempo ainda. Bem a tempo, Luandro chegou ali e tirou o perigo da área da equipe da Beboque, hein, o Thiago Lozada? Era uma chance de gol clara aí, o pé fino, além de atacar, driblar, ainda marca, né? Muito bem. Olha o Roger Ney limpou, caiu o jogador, não foi falta, roubou Amigos do Morro. Bola para Andi, perdeu para o Luandro, driblou seu marcador que está em cima dele. Ainda ele driblando bem seu marcador, que é o Rafael. Olha o toque do Abeboque. Bola recuada agora para a defesa. Corre muito, se esforça ali. A bola de Marcos deu um toque à frente. Agora recupera, sai jogando a equipe da Abeboque. Tocando a bola, a equipe da bola com o Marcos Henrique. Recebeu o Marcos Henrique, entregando para o seu companheiro, que sai jogando, Marcos Daniel. Agora caiu ao solo o jogador, que reclama muito da falta ali. O Tite, a bola sobrando para Guedi, tocando ele novamente. Christian, o Kojak, gol da Beboque. 13 minutos de partida na etapa inicial, dois gols dele já. 2 para a Beboque, 0 para o Amigos do Morro, Thiago Lozada. Aí 2-0 a Beboque, num lance duvidoso aqui, o Amigos pedindo falta. Tite aí, jogador do Amigos do Morro, um pouco exaltado, acabou tomando amarelo. Vai ter que descansar 2 minutos. Abre 2-0 a Beboque. E na sua opinião, houve falta aqui? Eu tive a impressão que sim, né? É, apareceu falta também, mas não marcou. O lance seguiu, 2-0 a Beboque. 2-0 para a Beboque, portanto, este é o resultado que está aqui marcado. Tite vai levar os 2 minutos, então, devido à reclamação. Pela reclamação que ele leva, então, esse tempo aí, né, o Thiago Lozada? É, ele tomou o amarelo, e o amarelo no futebol 7 tem que ficar 2 minutos fora. Então ele vai ter que esperar, quando estourar 2 minutos na posse de bola do Amigos do Morro, ele volta para a partida. E o Renan entrou neste tempo agora, para a equipe do Amigos do Morro, que perde por 2-0 para a Beboque. Mal vai tentar dali. Atenção, Mal, pé esquerdo, entregou para o seu companheiro Jurandir. Jurandir recua na intermediária. Bola lançada à frente, lá vai Amigos do Morro, dominando. Tentou chutar na área, bola tocada para Renan. Olha o Renan, entrou, toca a bola para fora, a equipe da Beboque. É bola que sai fora, junto à linha de fundo. O Amigos buscando descontar a partida aqui. Levantamento feito, o goleiro dá um tapa. E o árbitro marca o quê? Marca a falta do goleiro, né? Falta do goleiro. Eu acho que foi falta no goleiro, né? É, falta do goleiro, sim. O goleiro da equipe da Beboque, que sofreu a falta ali neste instante, o Matheus de Moraes. Muita reclamação. Os ânimos do Amigos do Morro estão um pouquinho exaltados aí. O pessoal está nervoso. Pois é. Estão precisando da vitória, né? Em busca aí da. Estão na parte de baixo da tabela no momento. Então estão um pouquinho nervoso aí, mas tem que botar a cabeça no lugar e buscar o empate, porque tem qualidade. Esta é uma transmissão da Superliga Ouro de Futebol 7, da Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Sul, aqui no Map Esportes. Por enquanto, está 2 para a equipe da Beboque. Você observa aí a ABB, que está aqui marcado, contra o Amigos do Morro. 15 minutos, etapa inicial. 2 gols de Christian da Costa, o Kojak. Agora, depois dos ânimos refeitos, bola com Luandrio. Roger Ney, olha o ataque com o Kojak, dominando, fugindo bem. Estourou com o seu marcador, que chega na jogada e tira para a equipe com o Lisandro. O que houve ali? A bola saiu, arremesso para a equipe. Eu acho que foi recuo de bola. Recuo de bola para o goleiro. O goleiro acabou defendendo com a mão. Ah, então foi isso, o Fernando pegou com a mão. Que se é falta na beira da área.
É uma falta boa para a equipe da Bebock, então. Realmente a Bebock está em cima e domina e tem completamente domínio, hein? E tem uma chance de fazer o terceiro gol agora, hein? É, tempo aí solicitado pela equipe do Amigos do Morro. A Bebock está mais tranquila na partida e aproveitando o nervosismo do Amigos aí para tentar fazer o terceiro gol agora. E tem uma falta na entrada da área que vai ser perigosa, né? O que pode dizer o Marcelo Gigoski, o técnico da equipe do Amigos do Morro, neste instante, hein, o Thiago Lozada? O Marcelo Gigoski está assumindo hoje a equipe, é um grande treinador que conhece aí bastante de futebol 7, de futebol de campo também, é treinador profissional. Então, com certeza, ele vai acalmar o ânimo do pessoal ali e arrumar a casa, que é o que está precisando agora para descontar aí e lutar pelo empate ainda, né? E o Pato está falando com um árbitro ali, o Matheus Mazzucchi, né? Eu acho que acredito ainda que estão reclamando do lance ali do segundo gol. Mas não tem como voltar atrás também agora? Já passou, agora está, né? Feito, agora é botar a cabeça no lugar e tentar descontar e buscar um empate na sequência da partida. É, este é o momento em que a equipe do Amigos do Morro, esse diz 2-0, não é um placar assim tão dilatado que não se possa reverter, né, Thiago Lozada? Mas aqui a equipe do ABBOC está demonstrando que tem capacidade, né? Tem segurança ali. É uma equipe muito experiente, a ABBOC. Então, tudo que eles querem agora é que o Amigos do Morro perca a cabeça e eles continuem no toque de bola, envolvendo a equipe que está mais nervosa em busca do terceiro gol, hein? E agora a arbitragem já retoma o jogo, se dirigindo para o local da cobrança, bem no bico da área ali. É uma falta perigosa, depois que a bola foi recuada para o goleiro Fernando. E a chance é da ABBOC aumentar o placar. 18 minutos, agora você percebe aí. Primeiro jogo, Série Ouro, aqui no Map Esportes. Muitas conversas ali. O árbitro, o senhor Matheus Mazzucchi, falando ali, né? O Thiago Lozada. Não, é o Lauro, o Matheus está lá no Lauro no Leão, da, né? Lauro Leão, é. A goleira lá esperando... Certo. A conclusão do lance. Falta por Luandrio. Rolou, bola tocada pra Guedes! Marcos Henrique! Gol! Marcos Henrique! 18 minutos da bola que foi tocada na esquerda. Na etapa inicial ele amplia o placar. 3 a ABBOC. 0 Amigos do Morro, Thiago Lozada. Era um lance muito perigoso aí na entrada da área, a ABBOC com a jogada ensaiada, grande batida do Luandro e o pé fino, e o gol do camisa 10 da ABBOC, 3-0. Marcos Henrique fez o terceiro gol. 3-0 para a equipe da ABBOC, que tem o domínio do jogo. Sai jogando atrás agora a ABBOC. Bola tocada para Luandro. Sempre está com o Luandro. E pelo meio, tocada a bola para o Kojak. Ele tira a defesa da equipe da Amigos do Morro. Voltou com o Luandro. Voltou tomada pela equipe. Bola tocada por Lucas. Rebateu. Voltou com o Lucas para o Amigos do Morro. Bateu no jogador que estava ali, o Roger Ney. Ficou com o Jurandir. Toca para fora, Luandro. Arremesso para a equipe do Amigos do Morro. É isso, Thiago Lozada? É isso mesmo. Não, não. Para a ABBOC. A ABBOC mesmo. Vai a ABBOC de novo aí em busca do quarto gol. E o Amigos tem que se encontrar na partida. É, entrou Gabriel Santos agora na equipe da ABBOC. Grande jogador, Gabinho também. Como eu falei no início da transmissão, a ABBOC é uma verdadeira seleção gaúcha. Todos jogadores de extrema qualidade e vão dominando a partida aí no toque de bola. Olha lá, o Marcos Henrique levantou, mas firme, Fernando defendeu. Andi para o Amigos do Morro, tentando a reação. Ainda Andi, falta do Marcos Henrique em cima dele, houve mesmo, Thiago Lozada. Houve falta clara, mais uma chance para o Amigos do Morro aí descontar. Uma falta no mesmo lugar da anterior. Foi. Vamos ver se agora a batida passa pela barreira aí e o Amigos consegue descontar. Você percebe, são 20 minutos, etapa inicial, 3-0 para a equipe da ABBOC contra a equipe do Amigos do Morro. Lucas está ali posicionado, ele bate bem, hein, o Thiago Lozada? Lucas. Bate bem, o Lucas na última partida aí que teve transmissão fez um golaço com a bola rolando, mas é um cara que bate muito bem na bola, tá ele e o Maurício, né? São dois jogadores da cobrança, três jogadores da barreira da equipe da ABBOC. Apitou Matheus Mazzucchi, atira Lucas! Por cima, Lucas. Grande batida, quase gol do Amigos do Morro, se ela foi um pouquinho mais baixa é gol. É, realmente, subiu demais e por isso que a bola não entrou.
Travinha Esportes, levando as emoções do futebol 7. Primeira partida, Série Ouro da Superliga. Bola para o Roger Ney. Olha a equipe da Beboc. Roubou ali, entrava Gabriel Santos. A bola foi recuada para o goleiro que sai jogando, dominando ali o goleiro da equipe da Beboc, que estava na jogada ali. O Matheus Moraes, a bola tocada no ataque. Luandro lançou, bola ajeitada. Agora para Gabriel Santos, na esquerda. A bola levantada, tira a defesa, bem colocada. Sai jogando mal ali a equipe do Amigos do Morro com o Rafael. E a bola foi tocada para fora do campo ainda pelo jogador da Beboc. Temos um comentário aqui do Cão, camisa 10 oficial do Amigos do Morro. A Beboc muito superior. Amigos do Morro, se não fechar a casinha, toma mais. Essa é a impressão que dá mesmo. A Beboc está muito tranquila na partida, um toque de bola muito envolvente. E o Amigos do Morro aí tem que se encontrar na partida para tentar descontar de uma vez aí, não deixar a Beboc dilatar mais ainda o placar. Né? Roger Ney, Luandro bateu no seu marcador e sai para escanteio ali. É arremesso de canto para a equipe da Beboc, que Luandro vai para a cobrança. O Luandro bate falta, bate tudo, hein, o Thiago Luzardo? Bate tudo, defende, arma, faz gol, é um jogador completo, hein. Roger Ney, Luandro, Roger Ney, tocando a bola atrás, lançada a bola no ataque. Está dominando a equipe da Beboc. Cruzamento feito, tira a defesa da equipe dos Amigos do Morro. Toca para fora, bem a tempo ainda. O Roger Ney, que está sempre onde ele percebe que a jogada vai. Dominando a equipe dos Amigos do Morro. A bola foi roubada pela Beboc. Olha o contra-ataque perigoso. Marcos Henrique deu de frente para Lucas. Mas a bola volta com o Roger Ney. Driblou bem o seu marcador que estava ali e lançou à frente. O Renan que estava marcando. Cortou o Maurício. Os Amigos não controlam a bola. Perde seguidamente a jogada. Bola com o Roger Ney. Perdeu, mas caiu. Falta azarante, derrubado pelo Rafael. É isto, Thiago Lozada. Isso aí, falta do Rafinha aí. Do Amigos do Morro, mais uma chance da Beboc, não sei se tem alguém que vai tentar dar aqui o gol, mas acredito que eles vão sair no toque de bola aí e vamos caminhando para o final do primeiro tempo aí, a Beboc 3-0. Está ali ele, Luandro. Roger Ney está mais atrás dele, você percebe aí, falta em direção à área, são dois jogadores que você percebe também, o Tite está na barreira, atenção, Luandro, pé esquerdo. Esquerdo bateu na zaga. Fica para Lucas. Lançamento feito na direita. Olha o Amigos do Morro. Para Lucas. Prepara o chute. Limpou. Atirou. Por cima, Lucas. Novamente, Thiago Lozada. É o Lucas que vai tomando a frente do Amigos do Morro e levando mais perigo. É importante o Amigos aí conseguir descontar ainda no primeiro tempo, né? Bola no ataque. Olha aí a equipe da Beboc. Caiu sozinho ali o jogador Richard. Olha o contra-ataque com o Andi, lá vai Andi, estourou com a zaga, fica o rebote com o Roger Ney, atira, bate no Andi e sai fora. Transmissão da Travinha Esporte, Superliga Ouro, por enquanto 3 a Beboc, 0 Amigos do Morro. Tudo para a Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Sul. Roger Ney perdeu, voltou com o Luandro, atirou, voltou com o Roger Ney. Ainda ele vai marcar, atenção, saiu o goleiro, defendeu, bola tocada. Ficou rebote ainda preparado ali pelo jogador que é o Marcos Daniel. Caiu, não houve nada ali. Não houve nada, né, o Thiago Lozada? Eu achei falta aí, mas o juiz acabou não marcando. Fizeram 2-1 ali, pressionaram aí no sanduíche. Mas não deu nada, segue a partida aí. Arremesso para a Beboc. Lançamento feito, buscando o ataque pela esquerda para Richard. Sobra ainda a bola para Roger Ney. Tentou controlar ali Roger Ney, perdeu. Tenta recuperar a equipe. Houve falta. Reclama muito ali o Luandro. A falta cometida em cima do jogador da equipe do Amigos do Morro, que corria aqui pela esquerda, o Tite. É isto. Tite sofreu a falta. Olha lá a equipe do Amigos do Morro subindo. Cortou bem colocado por lá, com o peito recuando a bola, o jogador da equipe do Beboc. Bola tirada e sai jogando o Luandro. Perdeu para Maurício, lançamento feito para Lucas, estourou com a defesa. O que, que está marcando o árbitro? Bateu na rede de cima ali, é lateral para Amigos do Morro. Segue aí finalzinho de primeiro tempo. Os dois times com 4 faltas e o Amigos em busca de descontar. São 25 já, né? Esgotado o tempo. Bola dominada ali pelo jogador da equipe do Amigos do Morro, que perdeu a jogada, o Tite.
Tenta pegar o rebote ainda, tocou para fora, bem a tempo o jogador Tite da equipe do Amigos do Morro. Tem pressa, agora voltou, agora na equipe do Amigos do Morro, entrou o jogador Thiago dos Santos. Thiago dos Santos é outro jogador que estava ali no banco esperando. Sai tocando a bola a equipe da Beboque com o Luandrio. Luandrio passou pelo Thiago dos Santos, se estourou com o Lucas, que confusão, Lucas de cabeça lançou. Thiago dos Santos tentou, mas a bola saiu, não conseguiu pegar. Arremesso para a equipe da Beboque. Já batido, bola colocada no ataque ali, dominando o Marcos Henrique. Está na intermediária da equipe da Beboque com o Luandrio. Controlou bem. O árbitro apitou e terminou o primeiro tempo, é isto, o Thiago Lozada? Fim de primeiro tempo aí, a Beboque 3, Amigos do Morro 0. A Beboque dominou, teve um amplo domínio da partida, Amigos do Morro segue lá reclamando no meio do campo. Mas o domínio da partida foi da Beboque em toque de bola. Tanto é que o placar se traduz nesse 3-0 aí. E agora o Marcelo Gigossi está lá falando com os árbitros da partida. Tem aí o intervalo para tentar arrumar a casa e ir em busca do empate, segundo tempo, né? E para aquele que está pela primeira vez observando a nossa transmissão e não sabe, o tempo de intervalo é de quantos minutos, hein, Thiago Lozada? É em torno aí de 2 a 5 minutos, depende da... No máximo 5 minutos. No máximo 5 minutos. A gente tem aí uns comentários aqui. Pedro Augusto Carré, baita narrador, Carlos Jornada. Pedrinho, grande abraço, Pedrinho. Ele que mora ali na Padre Angelo Corso, que neste instante... Obrigado, Pedrinho, pela nossa visualização aí do jogo. Primeiro jogo aqui no Maps Esportes. Quem tem mais por aí, Thiago Lozada? Temos aqui também o Cão novamente comentando. Nego Xande e Xan, do Amigos do Morro, fazem muita falta, junto com o próprio Cão aí, que, como eu falei durante a transmissão do primeiro tempo, ele foi morar em São Paulo lá, ele é o camisa 10 oficial do Amigos do Morro aí, é um dos maiores jogadores que a gente já viu no futebol 7. Faz muita falta aí o Cão para essa equipe. Então, um grande abraço aí novamente, Cão. E vamos lá, daqui a pouquinho, segundo tempo, agora os treinadores aí passando, o Márcio da Beboque passando as instruções aí para a equipe, tá com mais tranquilidade no jogo, 3-0. E o Marcelo Gigosso, que vai ter que arrumar a casa ali e tentar buscar um empate ainda, né? Eu tenho a impressão, pelo que eu vejo aqui de cima, o Thiago Lozada, que a Beboque, além de ter qualidade em seus domínios de bola ali, eles têm força, né? Eles têm uma determinação intensa, toda hora eles estão marcando, sempre com aquela fome de pegar a bola, né? É uma equipe que, se a gente for citar nome por nome aí, todos já passaram por Seleção Gaúcha, Seleção Brasileira, Guinho, Sapo, Kojá, que é um cara que faz muito gol em todas as equipes que ele passa, Roger, Pé Fino, goleiro Toru, acho que vai entrar o... Pé Fino é o Luandro, né? Luandro é um dos... é sempre destaque das competições aí que ele participa. Temos o Toru, acho que agora vai entrar o Wagner ali, o goleiro da Beboque também. Então é uma grande equipe, é difícil de ser batida, não é à toa que é a líder da competição. Está aí, portanto, neste instante, momento que estamos esperando para a etapa complementar nesta primeira partida pela Série Ouro Superliga de Fute 7 aqui no Map Esportes, no Jardim Vila Nova, onde estamos acompanhando esta vitória incontestável da equipe da Beboque. A gente fala incontestável, de repente o segundo tempo muda. Pode acontecer isso aí, Thiago Lozada? Pode. Eu estou falando que nesse momento, que eu, pelo que eu vi da etapa inicial. Pode acontecer. Pelo primeiro tempo, o amplo domínio da Beboque não tinha como ser um placar diferente. Tem o lance ali que foi duvidoso da falta no segundo gol da Beboque. É, aquele gol ali. Mas o Amigos poderia ter continuado no lance, deixou o Luandro ali seguir e fizeram o segundo gol. Depois a Beboque cresceu mais ainda na partida, fez o terceiro, podia ter feito o quarto. Mas o Amigos do Morro também tem muita qualidade. Está estreando hoje o treinador Marcelo, aí, que conhece bastante do futebol 7. Eu acredito que ele vai arrumar a casa ali agora e o Amigos do Morro vai dificultar o segundo tempo aí. Pois é, não entendo. O Marcelo está estreando hoje. O Amigos do Morro venceu o último jogo aqui, né? Contra não, foi 6-4 para sua resenha. Ah, só a resenha ganhou. Era o treinador, era o Camarão ainda. Ah, o Camarão. O Marcelo já estava como auxiliar. E aí, para essa partida, ele já acabou assumindo aí como treinador.
É, não me lembrava do placar, foi 6x4 pro Sol Resenha contra o Amigos do Morro aqui. Isso né? mesmo, 6x4 foi o jogo que o Lucas fez um golaço no ano. Sábado retrasado aqui. Sábado retrasado. É. E para o nosso amigo que está observando aí, sábado tem mais jogos aqui? Tem mais jogos, a próxima partida aí, grande jogo também. Não, sábado que vem? Tem. Todo sábado tem. Agora a Série sim. Ouro. Ah, tá. Aos domingos a gente tem a Série Prata, a Série Bronze, o Acesso e o Feminino aí, que a gente teve agora uma equipe, o Sport de Novo Hamburgo, nossa equipe aqui, foi jogar o Brasileiro Feminino e ficou em terceiro do Brasil. Grande equipe, voltou com grande resultado lá e com sabor, aquele gosto amargo que podia ter sido campeão. É, faltou um detalhe então. Faltou um detalhe. Agora sim, Lucas coloca a bola ao centro do gramado, ali, o Thiago dos Santos, aliás, Thiago dos Santos. Sai da minha esquerda, você vê no seu vídeo também aí, para a equipe do Amigos do Morro. O árbitro Matheus Mazzucchi levantou o braço para os dois lados. Agora olhou seu cronômetro, ele vai acioná-lo, vai apitar. Você observou, Thiago dos Santos entregou para seu companheiro que estourou na frente. Estava ali estourando na bola o Rafael. A bola bateu na equipe da Bebock e saiu fora. Arremesso para bater a equipe do Amigos do Morro. Andi limpou, lá vai Andi, grande jogada para Maurício, lançou, bola toca na placa, Andi! Gol! Titi desconta para a equipe do Amigos do Morro, a 30 segundos o Titi agora, hein, o Thiago Lozada, desconta para Amigos do Morro. É, como eu havia comentado, eu, Amigos do Morro, já volto com uma postura diferente para o segundo tempo, grande gol do Titi aí, que tomou aquele cartão amarelo, mas ele botando a cabeça no lugar, é um baita jogador. Grande gol do Amigos do Morro, 3x1, descontou e tá vivo no jogo. Amigos do Morro vai de novo. Olha o Tite, novamente atirou, agarra, solta o goleiro, defendeu de novo o goleiro Wagner. É, o goleiro que entrou agora no tempo complementar, o Wagner ali, hein. Só dava o Amigos do Morro até agora. Lançamento no ataque da Abebock. Tocando a bola, Marcos Henrique recebeu, atirou, bateu no meio do caminho, Maurício, mal tocou para fora ali o Thiago Lozada. Grande lance aí da Bebock, vai escanteio agora, batido pelo Sapo, vai em busca do quarto gol. Em busca lá, Luandrio, que é o Sapo. Levantamento feito na boca do gol, tira de cabeça, Maurício, para fora novamente. É, agora o jogo tenderá a ficar assim, né? Lá e cá, né? A bola vai sair para lá e para cá. Arremesso de canto para a equipe do Abebock, tira de cabeça a defesa do amigo, atira para a meta, no canto, vai entrando, gol contra! Não! Não, gol do Kojak. Kojak, gol! Christian Kojak estava ali! Um minuto de partida da etapa complementar, marcou seu terceiro gol. E o quarto da Bebock contra um do Amigos do Morro, Thiago Lozada. Vai freando aí um pouco da reação do Amigos do Morro. Começou eletrizante no segundo tempo. Chute do Gui, encontrou o Kojak ali no meio da área, que acabou só desviando. Mais um gol dele, 4x1 a Bebock. Está aí tocando a bola, Bebock em seu campo intermediário. Tocou mal. Agora o jogador que estava recuado ali, o Marcos Daniel. Arremesso para a equipe do Amigos do Morro. Já batido, bola recuada para Pato. Lançou na esquerda e a bola saiu fora. Não tinha ninguém por lá, o Thiago Lozada. É verdade, para quem está nos acompanhando aí, na quadra 4, 2x0 Kenny em cima do Pumas. Olha o resultado aí, bola com o Andi. O Amigos tenta descontar, Andi limpou, frente ao seu marcador que é o Luandrio. Parou, quis a falta, não foi. A bola estourada, ficou que é bote para o goleiro que defende, o Fernando. É, e não foi falta mesmo ali, né, o não Thiago Lozada? Não foi falta, o Amigos do Morro não pode parar cada vez que eles querem uma falta, né? Tem que esperar dar o apito do juiz. É, realmente. Agora tocada a bola pelo jogador Christian ali da Bebock. Sobrou. E a bola está com Amigos do Morro. Lançamento feito de Tite. De bicicleta. Quase que Lucas acerta. O goleiro defendeu. Wagner, o Thiago Lozada. Seria um grande gol do Lucas aí. Grande defesa do Wagner que estava ligado no lance. É, realmente. Um lance plástico aqui no Futebol 7. E gols de bicicleta não são tão fáceis de acontecer em Futebol 7, hein, o Thiago Lozada. É verdade, raros, né? Foi um grande lançamento que pegou o Lucas atrás do Guinho. Falta aí pro Amigos do Morro agora. É. E quadra 4, 3x0 Quênia. 3x0 Quênia na quadra 4 Quênia aqui. Quênia e Pumas. E Pumas. Houve a falta do Wagner Gonçalves ali em cima do jogador da equipe
do Amigos do Morro, o Andy, foi ele, né, que sofreu a falta? Foi ele que sofreu a falta, depois o Sapo acabou dando um chute na bola aí que atingiu ele e os jogadores do Amigos do Morro pediram cartão. Prepara-se Maurício. Chute em direção à área. A bola tocada mal ali no rebote pelo jogador da equipe do Amigos do Morro que estava na jogada, o Jurandir, saiu fora. O arremesso é para o Beboque. Travim Esportes levando a Superliga Ouro para a Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Sul. Você acompanha também no YouTube. Bola com Andy. Andy colocou no meio, a bola estourada mal pelo Pato, roubada pela equipe da Beboque, sobrando para Wagner Gonçalves. Na direita, o toque feito à frente, Roger Ney. Buscou para o seu companheiro Marcos Daniel. Outra vez Roger Ney, Marcos Daniel. Buscou no ataque na esquerda. Bom toque para o jogador que vai à frente, que é o Kojak. Lá vai Kojak, que é o Christian. Recua agora. Toca a bola agora, Luandro. A equipe da Beboque se preparando, quem sabe, para mais um. Agora caiu o jogador, faltou somente no ataque da Beboque. Falta em cima do jogador da Beboque, que estava ali colocado neste instante. O Wagner Gonçalves foi derrubado, Thiago Lozada. Foi derrubado, falta marcada pelo Lauro. A equipe do Amigos Morro segue nervosa, todo lance que é marcado eles reclamam demais. E a Beboque vai se aproveitando disso e vai dominando a partida novamente. 4 para a Beboque, 1 para Amigos do Morro. A Beboque voltou a ter aquele domínio, hein? E tem uma falta ali a ser batida agora pelo jogador Marcos Henrique. Vamos ver se tem lance aí, geralmente eles costumam rolar pro Guinho aí que tá... É o Roger Ney, né, que tá ali na Roger minha esquerda. Roger Ney, tá o Guinho ali que tá indo mais pro meio, vamos ver o que acontece. Marcos Henrique em posição, tocou na direita... Recuada a bola, estourou agora para fora ali no toque do Marcos Daniel. Bateu na defesa do Amigos do Morro. Arremesso lateral para a equipe da Beboque. Bola dominada por Marcos Henrique. Bola recuada agora para a defesa. Mais para o goleiro Wagner, que toca de imediato à frente. Tira a equipe do Amigos do Morro. A bola recuada para Jurandir. Atira Jurandir para fora. Raspou. A bola liga de fundo, não bateu em ninguém. Apenas tiro de meta, é isso, Thiago Lutano? Tiro de meta, lance perigoso para Amigos aí. Vamos a 6 minutos. O Amigos, mais um lance perigoso. Precisa descontar rápido aí para dar tempo de buscar esse empate. Mas a Beboque segue dominando a partida. Parece o Grêmio do Renato Portaluppi, né, o é, realmente, Carlos? É só no toque de bola. A Beboque é só no toque. Para rimar, né? A Beboque. É só no toque aí, quem está acompanhando o Grêmio. Vai envolvendo os seus adversários, é o que a Beboque acaba fazendo aí com Amigos do Morro. Lançamento feito à frente, buscava o ataque, lá vai dominando o Tite para a equipe do Amigos do Morro, mal feito para Jurandir. Olha a Beboque subindo, bola com ele, o Kojak limpa a jogada e sai jogando em recuo, Christian. Recuando a bola na defesa ali para o seu companheiro que sai jogando. Lançamento feito à frente agora. Do jogador que estava ali, o Wagner Gonçalves. A bola tocar na esquerda agora para o Marcos Daniel. A bola saiu fora, arremesso para o Amigos do Morro. Tite lançou para Jurandir. Vai tentar o cruzamento. Jurandir estoura para fora do campo. Bem colocado, estava em cima dele o Marcos Daniel. Arremesso de canto para os Amigos do Morro. São 7 minutos chegando agora. Arremesso de canto, mas o que, que houve? Um apito aí. Acredito que passou 5 segundos aí para bater não valeu, a lateral, então acaba sendo revertida. Revertida para a Beboque. Então, para a Beboque. Demorou 5 segundos, bola com o Marcos Daniel. Deixando com o Wagner Gonçalves, que devolve a Marcos Daniel. Está pedindo bola na área, recebendo a bola o Marcos Henrique. Outro toque de bola para Marcos Daniel, de Marcos Henrique. Toca a bola aí, Beboque. Lançamento à frente. Olha ali subindo perigosamente, Luandril. Deu um presente. Roubado, bola com o Tite. Tite subindo para Amigos do Morro, evitou que a bola saísse, caiu, não foi nada, roubou, sai jogando o Marcos Henrique, lançou na esquerda, bola tocada, espalmada pelo goleiro, salva no toque dado pelo jogador que era o Roger Ney e salvou a zaga para fora, tempo da equipe do Amigos do Morro. O Beboque insiste, mas a bola volta com Amigos do Morro. Lucas espera, Lucas recua, entregando a bola atrás. Sai jogando atrás com o jogador da equipe do Amigos do Morro, que é o Douglas. Lucas, toca a bola, a equipe do Amigos do Morro aqui para Tite na direita. Você leva na bola, Tite tocou, voltou, recuperou Tite, tentou pegar a bola, levou a falta. Falta sobre o Tite ali do jogador que estava marcado, que era o Kojak, né, o Thiago Lozada. Falta para a equipe do Amigos do Morro, na marca de 8 minutos da etapa complementar. Na cobrança está o jogador Lisandro. Lisandro e também
Maurício. Maurício mais atrás ali, mas acho que é o Lisandro, hein? Três jogadores da barreira. Lisandro, pé esquerdo e muito mal, muito alto, Thiago Lozada. Longe, passou longe da partida, ele entrou só para bater a falta. Vai o Abeboque de novo. Bola lançada ali, dominando, caindo ao gramado, mas não foi falta. O Kojak, a bola roubada por Roger Ney, voltou com o Tite. Saiu e fez a cobertura e ganhou o arremesso. Tite Andi. Andi subindo, estourou, voltou com o Lucas. Toca a bola, a equipe do Amigos do Morro. Bola com o Andi pela esquerda, se chocou com o seu marcador Marcos Daniel e saiu. Tocada por Marcos Daniel, arremesso pelo Andi. Douglas atira para a meta, corta pela liga de fundo. Agora o jogador que estava na jogada ali, o Marcos Henrique, é isso, Thiago Lozada? Desviou, quase fez contra aí, segue o Amigos em busca do segundo gol. Passa perto aí, o Maurício tocou, né? Mas... Maurício tocou, mas tá com dificuldade de concluir no gol, o Amigos do Morro. Segue a Beboque 4-1. O que eu vejo, Thiago Lozada, que quem tem habilidade tem... Com a velocidade, o maior domínio, que é a Beboque, né? É verdade, Alisson. Isso tu tenta fazer, os Amigos do Morro não conseguem. É, o Amigos do Morro tá subindo na vontade, né? Tá de forma desorganizada, tentando descontar na força. E o Abeboque segue tranquilo no jogo, tocando bola. E segue o mesmo panorama da partida, né? Olha lançamento aí. Bom, pode ser, atira pra fora agora o jogador que estava entrando por ali, Wagner Gonçalves, era ele? Isso, mais um lançamento do Luandro, né? Grande Luandro, lançamento, quase gol do Sapo. Mas isso é certo mesmo, né? O time que não tem habilidade não consegue com velocidade fazer a jogada, né? Não. E o Amigos do Morro tem percebido isso aqui. É que na verdade ele tem, o Amigos do Morro tem muita qualidade e habilidade, só que eu acredito que o nervosismo da partida por então, precisar da vitória... Estão estragando eles, né? Por precisar da vitória aí, estão um pouco nervoso e não estão conseguindo fazer as jogadas. Roger Ney lançou, afastou para fora, Maurício. Realmente, na marca de 10 minutos já. 10 minutos, 4 para a Abeboque, 1 para a equipe do Amigos do Morro. E o domínio da Abeboque, bola com o Roger Ney. Deixou passar, olha ali, uma jogada de overlapping. Ainda a bola chegou na linha de fundo e saiu. Que isso, hein? Overlap. Overlap é a jogada que deixa passar para outro grande jogador. Grande Carlos Jornada. Overlap. No futebol se usa muito de campo, né? Agora aqui é 7. Não sei se é adequado usar isso, né? Overlap. Não, com certeza. Vamos começar a utilizar a partir de hoje. Bola com a equipe do Amigos do Morro. Bateu na cabeça o jogador. Bola tocada mal ali. O jogador que entrava na equipe do Amigos do Morro... Perdi a jogada completamente ali. Era o lance do Tite com o Diego Alves. Diego Alex. Isso. Segue de novo a Beboque. Olha o Roger Ney. Roger Ney perdeu a bola para Pato. A bola para Jurandir. Vai marcar ali. Continua. Espalma Wagner. A bola saiu para escanteio. Jurandir tocou para o jogador que lançou na esquerda. Dominando ali Douglas para a equipe do Amigos do Morro. Tocada direto pela lateral. Mal lá na esquerda pelo jogador Tite. Realmente os nervos fazem mal para a equipe do Amigos do Morro que não consegue controlar a bola. Foi um grande lance agora. Saiu na cara do gol, um drible no Guinho. Mas tinha ainda a parede que é o Wagner no gol da Beboque aí. Que acabou fazendo a defesa com tranquilidade, né? Roger Ney, Luandro... Bola lançada à frente, a Marcos Henrique, a Beboque toca a bola. Novamente a bola recuada para Luandro. Luandro para Marcos Henrique. Marcos Henrique estourou com o seu marcador que entrou agora na equipe do Amigos do Morro, Gustavo. Gustavo, outro jogador que entrou. Tocou para fora, Gustavo agora. Há um apito, é tempo pedido, é isto, Thiago Lozada? Isso, tempo solicitado pela equipe da Beboque. Dá para ver ali o Márcio pedindo para... A equipe dele, a Beboque, tranquilizar na partida, que estão ganhando. E o Marcelo aí, do Amigos do Morro, agora vamos aí a 13 minutos. Praticamente foi metade do primeiro tempo aí. Vai ter que ir pro tudo ou nada, eu acho, né? 4-1, tem que buscar o empate, então vai ter que acredito aí, fazer uma marcação mais alta na Beboque. Para tentar descontar, são 3 gols de diferença. Uma equipe que domina a partida com toque de bola. Não vai ser uma coisa fácil. Mas o jogo está em aberto ainda. E na live aí, o que tem de recados aí, o Thiago Lozada? Temos aí agora o pessoal que está nos acompanhando aí, Rodrigo de Lemos, falando que amanhã tem o Ouro Verde feminino. Temos assistindo com a gente Leonardo Padilha do Vídeas, Rafael Dutra, Fred, o Mikael do Quilmes aí que vai jogar daqui a pouco,
Jackson do Milionários, Cristiano Pimentel, Luciano Rodrigues aí, que é do Racing, que joga a Série Bronze. Vicente também está nos acompanhando aí, que vai jogar, que é a próxima partida. Grande jogo daqui a pouco. Temos Cacareco e Quilmes, logo depois de Amigos do Morro e Abeboque. Será um grande jogo do Cacareco, hein? Porque esse time é o time de destaque aqui da Futebol 7. É um time de grande destaque, é um time que também, como a Beboque, tem na sua grande força o toque de bola, né? O domínio dos adversários dessa forma. Marcos Henrique. Continue, você no comentário. Não, que tá uma jogada ali, a falta agora. Vai sair um cartãozinho lá, hein? É. Uma jogada truncada lá. Mas o que você tinha a dizer mesmo? Eu interrompi seu pensamento. O Cacareco é o mesmo estilo de jogo da Beboque aí, domina a partida no toque de bola. O Quilmes também é um jogo parecido, que o Quilmes vem com 6 pontos na tabela e precisa de recuperação urgente. Então vai ter que tentar essa vitória hoje aí. Vai ser uma grande partida, com certeza, com os comentários aí do nosso presidente, Pedro Calvete. É, o Pedro Calvete que vai depois comentar. Lá vai ele, Luandrio. Pé esquerdo, rolou aqui na esquerda para o jogador que entrou agora. Domina ali a equipe do Abeboque. A bola rolada de Gabriel Santos. Novamente a Luandro, preparou, atirou no poste. A bola bateu no poste. E volta para a equipe do Amigos. Não, perdeu a jogada. Bola com a Abeboque. Recuperando a bola, está ali Wagner Gonçalves. Era um outro gol se o poste não estivesse ali, é claro, hein, o Thiago Lozano? E era ele de novo, né? Luandro Ramos, vulgo pé fino. É. Pessoal comentando aqui que tu pediu. Temos aí o Mano, que joga no Figueira aqui com a gente, dizendo que o jogo já está fechado. Realmente, é. Porque a disposição do Abeboque é uma fortaleza. Embora todo o esforço dos amigos do Morro que saem jogando ali, mas realmente é isso que acontece aqui. Vamos participando aí, pessoal, como o Mano tá fazendo aí. Mano tá dizendo também que o Cacareco vence o Quilmes. Então, vai ser uma grande partida aí, já estão dando como favorito o Cacareco. É, vamos observar depois a partida que vem a seguir. Arremesso que Luandro recua para Wagner. Wagner, Luandro, toca a bola, equipe da Abeboque em seu campo defensivo. Subindo Luandro, marcado por Douglas, vai tentar passar a bola mal, ficou tirada pelo Tite, voltou, recuperou-se a tempo ainda. O jogador que tocou a bola à frente, bola dominada pela equipe da Abeboque, vai tentar recua novamente para o seu companheiro que está jogando ali, que é o Wagner Gonçalves. Luandrio é o destaque, Luandrio. Luandrio rolou para Marcos Henrique, a Luandrio tirou, defendeu o goleiro Fernando com o peito ali, Thiago Lozada. Grande defesa, Abeboque envolvente, vem tocando bola e mais uma vez ele, Luandrio, quase faz o quinto gol aí. Bola com o Tite. Houve falta em cima dele agora do jogador Wagner Gonçalves, o Thiago Lozada. É, vai a terceira falta da Abeboque aí. Mais duas vai pro shoutout pro Amigos do Morro. E aproveito para passar a informação aí. Quem estava vencendo na quadra 4, 3-0 Pumas. Pumas buscou empate, 3-3. É um jogo pegado, então, na outra quadra aqui, a quadra 4 aqui do Map Esportes, no Jardim Vila Nova, onde estamos fazendo a cobertura da Superliga Ouro de Futebol 7 da Federação de Futebol 7. A bola estourada na zaga, ficou rebote ainda para a equipe do Amigos do Morro, briga muito e perde a jogada, Lisandro. Olha lá, pode ser mais um gol, bola para Marcos Henrique, tocou, salva a defesa ainda da equipe dos Amigos do Morro ali. Olha lá o rebote para a equipe da Abeboque. Bola com o Marcos Daniel. Olha a frente, marcado ali. Ele buscou, mal feita Marcos Henrique. A bola recuada a tempo ainda pelo Wagner Gonçalves. Ficou rebote ainda para o jogador que vai para o ataque. O jogador que é o Gabriel Santos. Recebeu agora o Marcos Daniel. Domina Marcos Daniel, outra vez na direita. Toca a bola, a equipe. Marcos Henrique lançou à frente. Está lá o Luandrio, recuando a bola para o seu companheiro Marcos Daniel. Lançamento feito à frente, perdeu a jogada e caiu no gramado ali. O jogador que é o Wagner Gonçalves, briga muito, caiu novamente, mas não foi falta, né, o Thiago Lozada? Apenas lateral. Me pareceu falta aqui, eu teria dado, mas o juiz não marcou, então segue o lance, né? É, o Lauro Leão não marcou nada. Bola dominada pela equipe da Abeboque. 18 minutos, subindo ali a equipe da Abeboque. Grande jogada lançada, vai ser o gol, tocou, espalma o goleiro Fernando no toque do jogador que entrava ali, o Richard Cavaleiro.
E o Richard perdeu o gol. Olha lá, Douglas Coque, mas a bola muito mais o Thiago Lozada. É um monstro esse Fernando aí, apesar da derrota do Domingos Morro, ele vai fazendo grandes defesas aí que já poderia ter ampliado o placar e matado o jogo, né? Realmente. Grande goleiro, Fernando. Bola dominada ali pelo Roger Ney, lançamento feito à frente. Tocada em devolução agora pelo jogador Richard Cavaleiro para fora. Saiu arremesso para a equipe dos amigos do Morro que sai na intermediária jogando. Sai jogando, carregando à frente Andy. Lançamento para Tite, cobertura boa do Luandro. Ele além de atacar faz boas coberturas também na defesa. Eu fico pensando quantos pulmões tem o Luandro. Hein? Pois é, ele estava lá na frente. Ele está em todos os locais da quadra. Não se sabe se ele é ala, se ele é fixo, se ele é meio. O cara joga demais. Ele é diversidade. Bola dominada pelo Marcos Daniel. Marcos Daniel entregando para Gabriel Santos. Gabriel Santos, Marcos Daniel lançou. Olha lá, dominando o Kojak, entregou para Luandro, limpou e pediu a falta e levou do Lucas. Foi isto. Lucas sobre o Luandro. Foi falta, o pessoal do Amigos Mou reclama aí, mas foi falta no pé fino aí. Mais uma vez com ele, a bola no pé dele. Então, mais uma chance aí, pegou a bola o Roger, vamos ver se vai tentar direto ou se vem mais uma jogada ensaiada aí dessa equipe muito bem treinada pelo Márcio. Grande treinador aí, muito conhecido no futebol também, 7, o Márcio. E o 4-1 permanece um bom tempo no placar, hein? São quase 20 minutos já. Começou aí o Amigos Morro descontando, parecia que ia mudar o panorama da partida, mas a Bebock logo fez o quarto gol e se mantém o placar até o momento. É, retomou realmente o domínio. Roger Ney em direção, atira para o canto, espalma o goleiro Fernando. Agora a bolinha entra no cantinho, Thiago Lozada. Mais uma grande defesa do Fernando. Eu acho que é a terceira ou quarta defesa aí que ele faz, que poderia já estar um placar mais dilatado. É um grande goleiro realmente. Gabriel Santos perdeu para Andy. Andy lançou, Tite chegou, lá vai Tite, um corte em Roger Ney, entregou para Jurandir, o passe é Lucas, tirou, defendeu, ganhou, tirou, Lucas, gol! Lucas! Para o Amigos do Morro, 20 minutos agora, desconta Thiago Lozada. Grande gol do Amigos do Morro, agora vem com toque de bola, acabou encontrando o Lucas ali na frente, que no rebote fez um grande gol. E o Amigos do Morro volta para a partida aí. Temos entre 4 e 6 minutos aí para o fim da partida. Dá para buscar, ainda, né? Dá para buscar. São dois gols de diferença só, hein? Embora vai... todo o domínio da equipe do Abebock. Lá vai novamente. Atira, Tite, espalma, Wagner! Olha o crescimento do Amigos do Morro. Levantamento, a bola passou, tocou, defendeu Wagner, o toque de Lucas novamente, Thiago Lozada. Chute a queima-roupa aí, grande defesa do Wagner, ele segue de novo o Lucas aí, agora foi pra cima Amigos do Morro de vez, hein? Bombardeio dos Amigos do Morro aqui. Lucas no arremesso, bateu, tira a defesa bem colocada ali, no lançamento para Roger Ney. Olha o Roger Ney, salva pra fora, tempo ainda a equipe do Amigos do Morro com o Pato. Arremesso com Roger Ney para Gabriel Santos, cortou Tite, olha o contra-ataque do Amigos do Morro. Atira Lucas, espalma aí, pega de novo o goleiro Wagner, Thiago Lozada. Dois grandes goleiros em quadra, o Wagner vai fazendo grandes defesas também. Temos uma falta marcada para Amigos do Morro aí, já bateu. E já valeu. Já bola bateu, volta. Bateu rápido, está em busca aí. Richard dominando para o Abebock, entregou para o seu companheiro Roger Ney, falta. Jurandir derrubou na passagem ali. Ao Roger Ney, foi isso, Thiago Lozada? Isso aí, falta pro Abebock mais uma vez, um lance perigoso aí. Vamos ver se o Roger vai tentar de novo. Voltou aí o Kojak e o camisa 10 também da Abebock. Marcos Henrique, para tentar aí matar a partida, né? Falta que Marcos Daniel saiu da cobrança, mas quem vai mesmo é ele mesmo, né? É o pé fino. É o homem. Pé fino, né? Grande destaque da partida aí, pé fino. Vamos ver se ele vai Vou tentar de direto. Pé fino para fazer o gol, quer ver? Vamos lá. Pé fino, ele encostou para o Marcos Daniel, a pé fino, cruzamento feito, a bola ajeitada, entrou Marcos Daniel, ajeitou na direita para Roger Ney, a Marcos Daniel, bola estourada para fora do campo. É que o pé ficou mais fino aí, não deu certo. fez uma jogada ensaiada ali, poderia ter tentado direto, segue a Bebock 4, Amigos do Morro 2. Olha lá ele, o pé fino, pisou, dominou, recuou. Marcos Daniel lançou, boa bola para o jogador que pode marcar, bola mal dada. Tira Jurandir para a equipe do Amigos do Morro, perdeu. Atira Kojak para Roger Ney, gol!
Roger! Em 23, marca o quinto gol da Beboc, Thiago Lozada. Lance aí do jogador do amigo Smoke, que tentou sair pelo meio, onde não se deve sair. Acabou roubando a bola a Beboc, aí o Kojak largou o Roger pifadinho para fazer o gol. 5-2, agora vamos a quase 24 aí. Acredito que ficou difícil para o amigo Smoke agora, né? Realmente, a equipe do Beboc mostrou que tem mais força, hein? De reação, hein? Bola dominada novamente. Olha o Kojak, pode ser mais um. Preparou, vai fazer, colocou. Tocada pra Guedes pela direita. O pé fino foi ele. Gol! Luandrinho, 24 minutos, marca o sexto gol da Beboc contra a equipe do Amigos do Morro, que tem dois agora, Thiago Lozada. Grande gol, mais uma roubada de bola do Amigos aí no meio. Lance do Kojak, que entrou, deu dois passos para os dois gols. Grande gol do pé fino agora, que é o grande destaque da partida. O Amigos do Morro tentou essa reação final aí, mas a Beboc no contra-ataque acabou matando a partida, né? 6-2. Agora não tem como, né? São quatro gols de diferença, são 24 minutos. Não, agora ficou difícil, não tem mais o que fazer. Vai pro fim da partida aí, e grande vitória da Beboc, que dominou a partida do início ao fim aí, e vai se mantendo na liderança. Roger Ney, lançamento agora de Marcos Henrique. O goleiro sai e defende o Fernando. Tu vê que o goleiro Fernando salvou muitos gols ainda, hein? Aí, olha lá a Beboc. A Beboc subindo, bola lançada na esquerda agora, entra Andi, estourou com o jogador e tudo para fora do gramado ali. A bola saiu fora. Temos um arremesso para a equipe, que vai ser dado para a Beboc. É que agora no meio ali o Marcos Henrique. Olha aí, tentou de longe o Lucas. É, muito longe. Mas vamos lá, 25 minutos, estourou agora o tempo. Vamos pelos só os descontos aí da arbitragem dos tempos de partida. Jogo definido, a Beboc 6-2. Gabriel Santos voltou, olha lá Roger Ney. Encostou pelo meio, mal para Wagner Gonçalves, que roubou a si mesmo. Roger Ney, Wagner Gonçalves, vai entregar para Kojak, entregou para o Christian, que é o Kojak, limpou, atirou para o canto, espalma Fernando outra vez, Thiago Lozada. Mais uma grande defesa do Fernando, que já faz umas 4 ou 5 defesas aí difíceis e poderia estar maior o placar ainda para a Beboc, né? Realmente, muitas defesas do goleiro. Houve uma falta agora ali, falta do ataque da equipe da Beboc. Quando eu vi um apito... A quinta falta da Beboc. Certo, bola com o Andi. Subindo, Amigos do Morro, Andi na esquerda. Colocando para Titi e para Andi. Tem aqui na direita o jogador que está se aproximando dele, o Gustavo. Bola colocada para Titi. Titi entregou mais adiante. Bola com o Renan. Renan brigou muito. Olha o contra-ataque com o Kojak, pode ser mais um, limpo, vai marcar, tocou para Roger Ney, dá um tapa na bola com a mão canhota, Fernando, Thiago Lozada. Mais um grande contra-ataque da Beboc, mais uma grande defesa do Fernando, que apesar de tomar 6 gols na partida aí, é um dos destaques da equipe do Amigos do Morro, grande defesa. Estamos já nos acréscimos, bola com o Roger Ney. Tentou buscar a área, lançamento, vai marcar o gol, Marcos Henrique, outra vez defendendo o toque de Gabriel Santos, Fernando, era gol certo, Thiago Lozada. O Romeu é um monstro, cara, mais uma grande defesa do Fernando, que não deixa a Beboc ampliar o placar, hein. Era o Gabriel Santos, quando agora apito... Tempo. Tempo pedido. Tempo solicitado pelo Amigos do Morro. É, estamos já dentro dos acréscimos, é um tempo pedido, hein. Neste instante... Só para falar para os jogadores, para se acalmar, porque não adianta mais nada aí, Thiago Lozada. Não adianta mais nada, o placar está consumado, 4 gols de diferença. Amigos do Morro aí tentou, foi valente, mas não deu contra a Beboc, que é uma equipe muito qualificada. Como eu falei antes, é o atual líder da competição, segue líder e segue muito forte em busca do título aí da Superliga Ouro. Realmente, hoje a Beboc mostrou e demonstrou para você que está aí nos acompanhando nesta Superliga Ouro, que estamos aqui no MAP Esportes levando para você na primeira partida, quando estamos ainda nos acréscimos, o porquê que está ganhando. Realmente, é aquilo que eu te falei, o Thiago Lozada, eles têm habilidade, têm velocidade e controle de bola também. É uma equipe muito experiente, né? Então ela acaba dominando a partida e não fica nervosa em momento algum. Mandar um abraço aí pro pessoal. Controle dos nervos também, né? Controle dos nervos. Amigos muito nervoso hoje acabou. Vai mandar um abraço. Mandar um abraço aí pro Robson Silva Santos, que está nos assistindo. Falando que a careca é favorito, mas futebol é 7 contra 7.
O Mano dizendo que o Abeboc é um trem. Rafael dizendo que foi a hora do desânimo aí, acabou desestruturando a equipe do Amigos. O Thiago Lemos, do Sporting, dizendo que o Nando está entre os três melhores goleiros do futebol 7, que ele é fã do Nando. E vamos aí pro final da partida, né? Douglas Marques mandando um abraço aqui também pro Nando, joga demais. Atira para a meta, Lucas espalma Wagner no canto direito. Amigos do Morro subindo, Wagner dominando, ajeitando, tentou lançar. Bola tocada, espalma Wagner, fica o rebote para Wagner Gonçalves quando... O apito agora é para o final da partida. Vitória da equipe da Beboc 6, Amigos do Morro 2. Primeira partida pela Superliga Ouro, Thiago Lozada. Grande jogo, começamos aí o sábado com essa grande partida. Vitória merecida da Beboc, 6-2. Apesar aí de reclamação do Amigos do Morro de um erro ou outro de arbitragem. Foi amplo domínio da Beboc, grande vitória, segue líder. Grande jogo da Superliga Ouro, daqui a pouco temos aí Cacareco e Quilmes pela Federação de Futebol 7 do Rio Grande do Sul. Grande partida, foi um prazer aí, obrigado a todo mundo que nos assistiu e fiquem aí que logo logo entramos novamente com a próxima partida. Daqui a instantes voltaremos então.